Olá, bom dia, queridos amigos da Band. Aliás, bom sábado, um domingo, que você esteja começando o dia agora, de preferência deitado na cama, tomando café, né? Ou deitado, quem sabe, né? Enfim, que sonho, né? Bom, vou começar o programa pedindo para as mamães refletirem sobre as suas relações com as filhas. O que vamos combinar não é muito fácil, né? É dificílimo, né? Com filha, então, não sei como é, porque eu só tenho menino, mas... com menina deve ser muito difícil. Brigam muito, são amigas, uma entende a outra, tem aquela cumplicidade. E aí uma questão que vem lá do fundo da alma, que é muito atual. Você admitiria a homossexualidade da filha? Ou vice-versa? Por que não? Bom, dizem que as filhas se dão melhor com os pais e os filhos com as mães. Também é outra dúvida, né? No programa de hoje, nós vamos dar uma super dica de teatro, discutindo esses pontos que eu abordei aí, super complicados, que eu acabei de citar. Afinal, eu estou com as atrizes do espetáculo Querida Mamãe, né? Então, bom dia, Cássia. Bom dia, Lili. Bom dia, Estela. Bom dia, Lili. Obrigada por estarem aqui, tão alegres, depois de uma reestreia, porque esse programa está gravado, né? Mas elas acabaram de reestrear no teatro agora, né? E aí, Cássia? É, a gente reestreou... Devia começar pela mãe, eu vou começar pela filha. É. Acho que é por causa do lugar da cadeira, vamos lá. É por causa do lugar da cadeira. É, a gente reestreou na terça-feira, no Teatro dos Quatro, no Shopping da Gávea. É, terças e quartas, 9 horas da noite. E é uma peça que é muito, muito atual, apesar de já ter sido encenada 20 anos atrás. Ganhou vários prêmios, inclusive, né? Ganhou vários prêmios, é um texto da Maria Adelaide Amaral. Grande, querida Maria. Poxa, maravilhosa. Ah. A Estela pode falar até melhor dela, já fez 3 ou 4 peças dela. Fala um pouquinho aí, Estela. Fala, Estela. Não, eu amo os textos da Adelaide, eu acho ela uma grande dramaturga brasileira, eu acho que ela está sempre... à frente do tempo, ela fez essa peça 20 anos atrás e nós estamos no auge dessa discussão, ou do homossexualismo, da aceitação das novas famílias. Então, ela tem uma mão para escrever. E eu acho que a televisão, ela rouba os nossos dramaturgos. Ainda bem, eles precisam ganhar dinheiro. É verdade. Mas eles têm que escrever para a televisão, tem menos tempo para escrever para teatro. E a Maria Adelaide é uma, agora, mim, uma das maiores. O que me chama muita atenção é a atualidade do texto, porque esse texto foi encenado há 20 anos atrás, falando de temas que continuam super atuais, né? Exato. Eu acho que até mais. Eu acho que ela teve uma visão, assim, ela antecedeu um pouco, como sempre os artistas fazem isso. Fazem isso, pensam antes, e né? Hoje, o Papa Francisco falando desse assunto, eu acho impressionante. É, aliás, eu tomei um susto com o Papa Francisco esses dias, porque primeiro ele falou do negócio do que pegou um robô? Ah, o crucifixo, meu Deus, eu falei até o Papa. Ser humano como nós. É, ele tirou do crucifixo, do caixão, do confessor dele. É, evidentemente que a motivação foi o amor ao confessor, mas eu acho que todo mundo ficou meio assim, né? E eu acho que ele veio para sacudir mesmo, né? Para mudar. Eu acho que ele vai atender a questão da homossexualidade, né? Enfim, ele hoje, inclusive, nos jornais, está pedindo que se pesquise essa relação, esses dias, né? Homoafetiva, né? Que eu acho que é legal, bonito, né? Ele fala principalmente do afeto. Eu acho que é isso que a peça tem. A melhor coisa para mim da peça na relação é tratar do afeto. Não é só a relação uma mãe e uma filha, mas... Na verdade, é a filha tentando mostrar para a mãe que o que importa é que ela seja feliz, que ela esteja bem. E que tudo na vida dela vai acontecer de uma maneira melhor se ela estiver bem, se ela estiver feliz. Ela vai conseguir cuidar melhor da neta, ela vai conseguir se relacionar melhor com a mãe. E independente se ela está se relacionando com um heterossexual ou com um homossexual. Então, uma coisa para vocês. Todas as duas são mães, né, Estela? Você é mãe de uma artista plástica, né? Que estreia amanhã. Hoje, ela está estreando uma exposição no Leblon. Aonde? No Leblon. Chama Portas Vila Seca. Naquela galeria vitrine do Leblon, chama Daqui para Frente a exposição. É de que exposição? Artes plásticas. Ela faz um trabalho em vidro. Tá aí, uma dica uma dica já para o final de semana. Então vai ser na Ipanema. Não, é Leblon. No Leblon. Ai, meu pai, meu Deus. Oh, meu Deus. Leblon, a partir das 7 da noite. Isso, Galeria Portas Vila Secas. Chama-se a exposição. A exposição chama Daqui para Frente. Daqui para Frente. Ela chama Ana Freitas. Ah, Ana Freitas, já a Cirilo me falou que ela é o máximo, né? Enfim. É legal. Uma coisa. Agora, ô Estela, me diga uma coisa. Você, ô Estela,
como mãe, você se entende muito na peça? Assim, você teve esses conflitos que você tem com a Cássia na peça, no espetáculo, com o personagem da Cássia? Não. Eu não tive isso na minha vida. Essa mãe é diferente da mãe que eu sou. E para mim é um desafio fazer esse personagem. Um lindo desafio. Até agradeço a Cássia, agradeci ela ontem, pela dimensão desse personagem. Primeiro porque não se parece comigo, eu tive que fazer um trabalho muito, muito profundo. Porque você era mãe relaxada, assim? Eu sou uma mãe relaxada, mais moderna. Relaxada não no sentido de relapsa, estou dizendo relaxada. Mais moderna. Então, uma mãe que não tem esses valores tradicionais. Se a minha filha fosse homossexual, eu sinto que eu não teria problemas. Nunca foi uma questão para mim. E eu tenho uma relação com a minha filha muito direta. A gente sempre teve uma relação muito, muito bacana. Claro que toda mãe tem ciúmes, tem isso, tem tudo, mas é totalmente diferente da situação da peça. Mas vocês eram íntimos, assim, de confidências? Olha, ela chegar em casa e contar dos namorados, olha, que fez, depois, que não sim, fez. A partir de namorado, muito. Na adolescência, menos, mas depois, atualmente, é muito, uma relação muito legal. Mas na adolescência, menos por quê? Porque aí ela era mais fechada, eu acho que todos nós somos. Então eu sentia, assim, uma certa distância, uma coisa meio fugidia de não ter, eu queria ter mais intimidade, mas adolescente não quer ter intimidade. Não quer, careta. Mas passou um pouquinho mais, é uma beleza, é uma maravilha. É uma maravilha, né? É uma maravilha. E você, Cássia, você tem dois meninos, né? Não, eu tenho uma menina e um menino. Uma menina de 5 anos e é incrível porque... Realmente é diferente a relação. Tudo bem que o meu pequeno tem 6 meses, né? Não dá pra ter... Você tá ótima, hein? Muito obrigada. Aliás, ele é um mulherão na estrela. Nossa, alta. Muito linda. Beijinho no ombro, que inveja, hein? E agora, a Eduarda, ela é super pegada ao pai. Ela tem uma relação com ele de carinho, de... proximidade, e ela fala as coisas mais para ele do que para mim, já com 5 anos. Eu não sei se é porque, de repente, eu sou a autoridade na casa, eu sou aquela que fala assim, pode, não pode, vai ficar de castigo, isso aqui, não sei. E aí, de repente, isso assusta um pouco, eu tenho esse vozeirão, então... Eu já deixo ela meio... Não, mas é engraçado, porque você é atriz da família, seu marido é advogado, então... Teoricamente, ele é que devia dar as ordens, você devia ser mais assim, né? Nossa, mas não é. Nossa, mas ela, se quiser, ela pisa na cabeça dele. Ela faz o que ela quer. Ah, ela em casa é assim também. Olha seus filhos aí, que bonitinhos. Oh, que bonitinho. Muito fofinhos os dois. Ela tem ciúme dele? Muito, mas ele ganha ela, porque ele dá várias gargalhadas quando olha pra ela. Essa é a família, né? No batizado dele agora. E aí, que bom, o Renato, né? Meu marido. Daqui a pouco eu vou mostrar a foto da filha, da Estela, né? Eu faço questão. Mas, enfim, na peça vocês discutem quais problemas? Me cita um que te chama muita atenção. A dificuldade em me comunicar com essa mãe. É que, na verdade, por eu querer muito ser aceita por ela desde pequena, eu fui desvirtuando o caminho da minha vida, né? O caminho da personagem, na verdade, na história. E aí as minhas escolhas foram ruins, a competição com a irmã fez com que eu ficasse cada vez mais insegura, a personagem ficasse cada vez mais insegura. E isso é uma coisa que eu vejo muito. Eu também não me identifico muito com essa personagem, porque eu fui muito boa filha. Eu, às vezes, vejo um pouco a minha mãe na personagem. Você foi boa filha? Sentiu eu fui bom. Muito boa filha. Muito. Nunca obediente. Dei problema. Obediente. Sempre tive bons namorados, sempre fui bem na escola. Eu nunca... Agora, a minha dava mãe... Dava satisfação de onde estava? Sempre, sempre. Sem minha mãe pedir, porque minha mãe assim, quando eu nasci, ela tinha 16 e meu pai 18. Oh, meu Deus! Então, é uma geração de aptura. É, fui criada muito pelos meus avós. Sua mãe é novíssima. A minha muito. Mãe é. E ela deu muito trabalho para minha avó. Lógico, já teve cedo. Entendeu? Imagina. Ela escolheu, assim, ela ficou grávida cedo, entendeu? Solteira. Os meus pais foram morar na casa da minha avó. Então, então alguns conflitos, tirando o homossexualismo, assim, eu vejo muito a minha mãe na personagem. Entendi. Não se vê, né? Eu não me vejo. E você, Estela, você deu muito trabalho para sua mãe? Eu acho que eu dei. Eu era boazinha, mas eu aprontei muito. Tipo por quê, conta por exemplo? Do teatro. Eu, quando descobri que eu queria fazer teatro, que foi aos 11. Você pode imaginar muito o que aconteceu. Muito precoce, né? Numa família que achava isso absurdo. Um absurdo, Somente meu pai. Minha mãe, não. Minha mãe era uma artista de nascença, mas foi reprimida.
Então, eu dei trabalho por isso. Eu fui à luta e eu fui atrás do meu sonho e eu não dei bola nenhuma por nada que eles disseram. Mas me conta um pouco disso. Então, me conta um pouco. Você descobriu com 11 anos por quê? Como? Eu assisti Édipo Rei com o Paulo Tran e falei, eu quero fazer isso. Com 11 anos? Uma peça pesada. Eu fui ver Édipo Rei. Depois eu vi A Margem da Vida com 14. Eu falei assim, é isso que eu vou fazer. 4 anos depois eu já estava naquele teatro fazendo uma peça. Então, eu fui mesmo. E isso foi uma trabalheira insana para os meus pais. Mas por quê? O que eles disseram? Me conte. Nem pensar fazer teatro, nem pensar ser artista. Mulher tem que dar aula, tem que ser um amor. Minha mãe foi criada em colégio de freira. Tinha carteirinha de puta. Tinha carteirinha de puta, eu tive. Da censura federal, a gente tinha... Porque nós estávamos na ditadura militar. E eu ainda fui fazer movimentos estudantil. Mas como era a carteira era da censura federal para permitir... Da censura para a gente poder ser ator, a gente era fichado na censura. E eu também fazia movimento estudantil, como qualquer um de nós que fazíamos na época. Então, era subversiva e atriz. Pronto. Já está estabelecido o conflito. Sua mãe deve ter arrancado todos os cabelos da cabeça. Meu pai, eu falei, acabou, vou fazer, e acabou, e fui. Então, fui rebelde, mas sempre com muito compromisso. Eu nunca pedi um tostão para os meus pais. Mas você saiu de casa? Saí de casa. Com que idade? Com 16. Ai, meu Deus do céu, acho que eu tenho uma... Pode imaginar, Deus me não livre. Para casar, para fazer teatro. Não, porque a gente tem que imaginar o contexto. A gente está falando assim hoje, que todo mundo acha bacana ser atriz, acha bacana ser modelo e tal. Mas era uma época em que as atrizes eram estigmatizadas e, além disso, Política. A política, que eram... Os pais não sabiam que os filhos envolvidos em política, por mais que as gerações tivessem razão, por mais que a luta fosse justa, mas um filho envolvido com a ditadura era uma... Enfim, a pessoa... Era um pavor. Era um pavor. É muito diferente do que é medo de ser preso, medo de ser torturado, medo de não voltar, né? Mas também o teatro me salvou. Porque eu queria fazer a revolução pela palavra, nunca por outra coisa. Então eu falei, não, para mim é a palavra. Então é no teatro que eu vou fazer qualquer coisa, falar sobre qualquer assunto que vale a pena. Então o teatro me salvou. Eu não fiquei perdida, nem um pouco. Então, eu acho que a opção foi muito certa. Eu fiz o que eu deveria ter feito. Tá, mas me diga uma coisa. Sua mãe chorou muito, assim, em algumas ocasiões? Porque eu sou do tipo que eu faço drama, assim, me descabelo. Não, ela não fazia. Você joga os pés? Eu jogo, eu faço não, tudo. Não, ela não fazia. Minha mãe era tão reprimida que ela não fazia dramas. Eu sabia quando ela estava sofrendo. Que é pior, é a culpa. Que aí você fica péssima. Você falou do que eu fiz. Mas era tão forte o meu desejo que eu falei, olha, eu não vou dar trabalho mais para vocês. Eu vou seguir a minha vida. E fui. E não me arrependo em momento algum. Depois eles reconheceram e eu tive esse Mas encontro. Mas não tentaram te segurar, assim? Não, viram que não tinha jeito. Mas você não chegou a brigar com eles, não? Né? Não. Quer dizer, ficou um clima, como é que vai ser? Eu falei, não, eu vou ser responsável pela minha vida. E fui, isso até hoje. E depois eles entenderam, eles tiveram que entender, aí foi muito bonito. Eu até escrevi uma peça sobre isso. Como é que era? Chega de Sobremesa. Ai, que delícia. Que era sobre essa história, é uma loucura. Ah, e encenei, e viajei ao Brasil, fui para Portugal, Ai, fui que pena que eu não vi. Que você tem que reencenar de novo, né? É linda, é bem Esse bem encontro lindo. De pais e filhos é muito legal, né? Bom, deixa eu mostrar a sua filha. Só antes de ir para o intervalo, Estela, deixa eu mostrar a sua filha. Oba. Olha ela. Ai, que delícia. Ai, que fofa ela. Nos últimos 7 anos, a Nova SEDAI trabalhou muito para colocar a nossa casa em ordem. Saneamos a empresa e as nossas dívidas. Mas sabemos que precisamos fazer mais. Ainda temos uma dívida com a população. Por isso, vamos continuar construindo, reformando, ampliando, melhorando o abastecimento. E não vamos descansar enquanto a água não chegar para todo mundo. Nova SEDAI. Engessig. O sistema Rambler fornece tons duplicados de baixa frequência, permitindo que condutores de veículos e pedestres próximos sintam suas ondas sonoras. Sendo eficaz quando usado em ambientes com tráfego intenso de veículos e pedestres. Bom, estou de volta nesse sábado que eu espero que esteja ótimo para você, senão torne-o interessante. Faz alguma coisa aí por você, né? Bom, eu estou com duas atrizes maravilhosas aqui, que estão em cartaz no Rio de Janeiro, com um espetáculo também muito bacana chamado Querida Mamãe,
que discute a relação mãe-filha. Está em cartaz no Teatro dos Quatro, no Shopping da Gávea, é da nossa queridíssima Maria Adelaide Amaral. E já foi encenado no passado pela Eliane Jardine, pela Eva Vilma. Em 1994, o espetáculo ganhou vários prêmios, entre eles o Molière, Mambembe, Shell de Melhor Texto, enfim. E está agora com essas superpoderosas Estela Freitas e Cássia Linhares. A gente estava discutindo, né, a relação aqui de mãe e filha, mas tem um ponto que a peça aborda, que eu acho que é fundamental, inclusive está sendo muito discutido hoje, é a homossexualidade, né? Enfim, até essa nova novela do Manuel Carlos aborda essa questão com a Giovanna Antonelli, com aquela outra atriz que é muito fofinha, linda, muito graciosa. Tainá Miller, que elas estão se envolvendo e tal. E por incrível que pareça, já há uma torcida para que elas fiquem juntas. E eu fico assim, passada, beijo, porque o Gianecchini está lá, né? Não por elas, mas pelo Gianecchini, que estão dispensando o Gianecchini, né? Enfim. Mas, enfim, elas discutem isso na peça. Estela, me conte, querida, como é que... Ah, não. Antes eu vou ver um takezinho da peça, tá? E já a gente conversa sobre era isso. Era da sua avó. Na minha época, se usavam tecidos mais encorpados. O meu vestido de casamento era de tafetá de seda pura. É bonito cenário, né? Você sabia que a sua avó quase não usou? Vestidos também, ela entrou em pânico na véspera do casamento. Ela pegou o carro do tio vontade, Silvio. Foi pedir asilo na casa de uma amiga dela. A família só descobriu onde ela estava 2 horas antes da cerimônia. A vovó fez isso? Olha a cara dela no dia do casamento. Ela está mostrando quem é Estela? A foto da avó, da mãe dela. Ela estava dizendo também de outro conflito de geração. Que a mãe dela era obrigada a casar com quem ela não quis e ela casou. Eu não acho que eu sou parecida com a vovó. Pois não, é. É do Erson Capra, né, a direção? Desgraçado. E Suzana Garcia. Da Suzana. A Suzana é mulher do Erson, né? É, a mulher do Erson. Eles estão sempre juntos em algum lugar. Duplinho é interessante. Talentosíssima. Acho que na peça, além do problema do homossexualismo, ela tem um problema afetivo, essa filha. Então, o conflito maior com a mãe é que essa menina, ela é inadequada, ela se sente inadequada. A menina se sente? É, a filha sempre se sente inadequada. E tem uma coisa que é até um texto da personagem da Estela que eu acho muito interessante, que os pais, né, eu acho que o maior medo dos pais é que o filho não seja aceito, que o filho sofra. É por isso que a gente tem essa coisa de meu filho vai ser homossexual, quando você vai ser... Vai ser marginalizado. Vai ser chacota, vai ser chamada de sapatão, né? Então, eu acho que essa é uma grande preocupação dos pais, que o filho sofra pela escolha que ele fez. É verdade. Aliás, eu acho que a grande preocupação dos pais em tudo é o que o filho vai sofrer. Não é nem o que... O preconceito realmente existe, né? A gente pode brincar, claro, dizer claro. Que não, ser politicamente correto, mas, enfim, infelizmente, né? A gente não está falando dos grandes centros, mas tem lugares onde as pessoas... Existe. Você vê isso no mundo hoje, você tem na África proibições para o homossexualismo, enquanto na Irlanda você tem a aprovação total, né? Enfim, é complicado de... Você tem medo de quê com seus filhos, Cássia? São muito pequenos ainda, né? Mas o meu medo é justamente esse, é que você cria uma expectativa, principalmente com o menino, né? Eu já vejo logo. Nossa, vai pegar todo mundo! Ih, vai ser o garanhão! Eu fico pensando, coitado! Menino. Quer dizer assim, ele já nasce sem escolha. É verdade. Mas você sabe que eu fiz na minha casa, assim, vocês são os entrevistados, mas vou contar um episódio. E eu fiz na minha casa... É uma coisa assim, eu sempre dizia, não, eu queria que vocês transassem a primeira vez com uma pessoa que vocês gostassem, que tivessem carinho, porque aquela mas história de você... Esse é o papel da mãe. Nós somos mulheres, a gente tem que ensinar os homens a respeitarem as mulheres. Mas eles lá na frente, eles querem pegar qualquer coisa, né? Deixa eu ver umas fotos. Olha, você foi Malhação com o Rodrigo Faro. Aí, 98. Também você começou a sua carreira com que idade? Que a Estela disse que foi com 11, né? Com 11 anos eu fazia um programa na rádio, em Maricá, chamado Clubinho Somário. Foi bem naquela época do Balão Mágico e tal, e na 107. Essa aí foi Floribela. Floribela, na Band aqui. Aqui na Band. Foi você sabia que boa, nós né? já fomos mãe e filha no Explode Coração, Explode aquela Coração. Novela dos ciganos? Rainha de Esther. Foi onde surgiu o Cigano Igor? Isso. Foi onde surgiu o Cigano Igor, é verdade. Aliás, foi uma experiência marcante na minha vida, porque eu desfilei com o Cigano Igor pela Portela. Eu nunca vi tanta mulher ali. Essa aí já linda. É rebelde, a essa Silvia. Linda. Aliás, eu queria agradecer a Record por ter cedido as duas atrizes.
terem sido generosas aqui comigo. Né? A Record sempre é muito legal com a gente. E essa daí? Essa também foi rebelde. Foi rebelde. Meu casamento com a Alba. Ah. Enfim, aí eu te interrompi. Você estava dizendo que tem medo que os filhos sofram e tal, mas que ainda é uma coisa prematura, né? Acho que é ainda muito cedo, mas a gente fica tentando, né? Por exemplo, atualmente, acho que até pela condição do país, né? Que as pessoas estão ganhando melhor, estão vivendo melhor. A gente tem um péssimo hábito de falar, ai, meu amor, você fez tudo lindo, tudo é bom, a gente quer suprir a necessidade material dos filhos, né? E eu sou muito atenta com relação a isso, porque como na minha época era diferente, e eu acho que foi muito bom, essa coisa de assim, você vai ganhar um presente. Bom, espera o teu aniversário, tem data para ganhar presente. Isso é verdade, gente, é maravilhoso. E hoje em dia você... Consumismo, né? Você dá tudo. Dá o iPhone, dá tudo. E o seu filho é sempre o príncipe, ele é sempre o melhor. E eu acho que não, eu acho que a gente tem que... Que mostrar que às vezes ele... Lógico. Que a vida não é assim, que a gente é ser humano, por exemplo. Você era assim também, Estela, de suprir todas as necessidades? Não, eu tive uma vida muito dura, difícil. Batalhei muito para sustentar minha filha. Colégios maravilhosos, e ela sempre soube o valor das coisas. O pai é poeta, um homem maravilhoso, um intelectual. Quem então, é o pai sempre, dela? É Luiz Raul Machado. Ah. Ele escreve livro para criança, ganhou até prêmio na Academia Brasileira de Letras. É uma pessoa incrível. Então, ela teve uma criação muito situada. Que bom, ela está elogiando o ex-marido. Mas ele é maravilhoso. Então, ela teve uma criação muito com o pé no chão e ela é uma pessoa que tem o pé no chão mesmo. Conseguiu bolsa de estudo, já estudou fora, tudo por mérito dela. Então, acho que valeu. Valeu. Valeu, né? Só valeu. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Qual é teu sonho, Estela? Meu sonho? É. Eu agora quero fazer essa viagem pelo Brasil com essa peça, por exemplo. No Teatro da Paz. Eu quero fazer essa peça no Teatro da Paz. Mas antes de falar do sonho que eu me antecipei, deixa eu te mostrar aqui no... Cuca. O sítio. O Cuca. Ah, ele adorava o sítio. Nossa. Que gostoso. Delícia. Tamanho isso, família. Tamanho família. Eu amava fazer isso na Manchete. Na Manchete, né? Isso era Vida Nova, uma novela com Lauro Corona, última coisa. Nífia Maria, quem? A escolinha do pessoal Raimundo. Professor Raimundo. Eu adorava que essa diferença, personagem. Né? Muito Cante. Legal. A Milani, amava esse de paixão. Esse não é o marido estressadinho? É. Tolerância zero. Aí foi Senhora do Destino, né? Senhora do Destino. Grande novela também. Esse era Ribeirão do Tempo. Essa é Ribeirão do Tempo. Quando termina, não dá uma cima? Alguns sim. É. Alguns a gente fica viúva. Fica viúva de personagem. De que personagem você ficou viúva, você lembra? Olha, às vezes é pela relação que a gente teve naquele trabalho. Por exemplo, eu quando vejo coisa com Milani, para mim é uma coisa impressionante, porque eu amava Milani. Então, sempre trabalhar com Milani é uma coisa maravilhosa. O Chico Anísio também é um capítulo especial. Mas personagens assim, da Maria Adelaide, eu fiz um personagem lindo numa peça chamada Resistência, que foi a primeira peça que ela fez no Rio. Eu fiz algumas peças, Aurora da Minha Vida, foi uma peça assim que... Emblemática, bacana. A gente ficou viúva daquilo, porque era um colégio, né? Nós ficamos anos fazendo a peça, muito sucesso. Então, alguns deixam isso. E você, Cássia? Olha, eu senti muita saudade quando acabou de Pó de Coração, que era uma novela que a gente tinha um núcleo muito bacana, a Dona Laura, o Paulo José, Estênio. O Estênio. E a gente gravava assim, era muito né? externa, né? E aquele cenário, aquelas roupas. E foi um trabalho de pesquisa bacana que a Glória Pérez fez a gente elaborar muito. E tal. Foi muito legal, assim. Rebelde agora, que eu acabei de fazer na Record. A gente ficou 2 anos gravando com aquela garotada e assim, um frenesi. Foi tão gostoso, né? Porque assim, é bacana, né? Você se aproximar da turminha de 12, 13, 14 anos e o pessoal ser seu fã quase a idade que sua mãe teve você, né? Que perigo. Bom, gente, bom, deixa eu, Estela, voltando na minha pergunta, qual é seu sonho? Meu sonho? É. Ai, são tantas coisas. Eu sempre estou sonhando coisas. Eu acabei de fazer uma formação em coach. Você imagina que nessa altura dos acontecimentos... O que você falou? Eu fiz uma formação em coach agora. Jura? Acabei de me formar em coach. Ah, você não quer me dar aula? Dou. Não, posso ser sua coach. Eu acabei de fazer uma formação em coach. Eu fiz uma formação em hipnose ericksoniana. E ontem teve um enorme prazer do Paul Adler, que é assim o papa da hipnose, foi assistir o espetáculo. Foi ver a gente, ele estava de passagem pelo Brasil e deu uma formação aqui. Eu fui para São Paulo fazer, no meio do mato, uma formação com ele e ele foi assistir o espetáculo. Ai, que então, beleza. Meu sonho é usar tudo isso do coach, da hipnose, de coisas que eu estou estudando, para trabalhar com atores jovens. É.
Então, é uma das coisas que eu quero fazer. Eu acho que o público não sabe muito bem o que é o coaching, mas é a pessoa, eu vou simplificar, me corrija se eu estiver errado, que prepara os atores para determinados personagens. Não. O coaching, às vezes é usado esse termo, coach para preparador de ator. Na realidade, não é. Não coach é um treinador que faz você chegar a um objetivo que você quer. Ah, jura? Da vida. Por exemplo, tudo. Você quer... Qual o seu sonho? Meu sonho é voltar a atuar na televisão como atriz. Na TV? Como atriz. Então você é só coach. Nós vamos ver o que, que você vai fazer para você realizar quais teu sonho. Quais são os caminhos. Você vai me dizer o que você quer e nós juntas vamos fazer uma parceria até chegar ao teu resultado. Que bacana. O coach pensa no resultado. Então pode ser com ator, com advogado, com médico, com estudante. É muito interessante. É uma formação genial. Então, eu acabei de fazer isso, estou entusiasmadíssima. Bacana. E eu quero trabalhar com jovens atores, mas no setor, por exemplo, de carreira. Não do personagem. Isso é o preparador, entendi. É o diretor que faz. Entendi. O coach é outra coisa, é do seu objetivo, é do seu sonho. Legal, isso dá uma maneira boa. Sonho. Gostei muito. Muito legal. Manda um beijo para alguém. Eu quero mandar um beijo para minha filha, que hoje está estreando em artes plásticas, uma vernissagem. E para o Nelson Vieira, que é quem me formou em coach. Olha, que está lá em Belém, que eu quero fazer teatro. Eu quero levar essa peça para o Teatro da Paz. Olha, então é daqui para frente, com Ana Freitas e outros na Galeria Jaime... Portas Vila Seca. Tá tudo no escritinho aí, você está vendo aí no crédito, tá? Tá bom. Cássia, me fala de um sonho. Ai, são muitos. Bom, eu acho que o mais importante... para mim, como pessoa, né, que é meu objetivo é me tornar uma pessoa cada vez melhor, é que eu consiga ver os meus filhos crescerem. Nossa, isso, que lindo! Acho que é a coisa mais importante. Profissionalmente, eu quero continuar. Eu quero poder continuar fazendo teatro, fazer um infantil, que acho que vai ser assim, uma grande realização, poder vê-los na plateia. Acho que vai ser muito bacana e que a gente consiga, né? Continuar a produzir, captar, que é uma relação. Viajar com a peça. Manda um beijo pra alguém. Eu quero mandar um beijão pra minha avó. Vovó Eda, um beijo enorme pra senhora. Ai, que delícia, hein? Ela tá... Olha, vai me emocionar, hein? Já falou dos filhos e tal. Bom, gente, antes de encerrar, eu queria dar uma dica. Você sabe que a gente tem muitos feriados pela frente, a gente tem muita coisa. Então, eu quero te dar uma dica. Você já comprou a sua passagem aérea? Já reservou seu hotel? Já decidiu? E agora? Digamos que você tenha decidido, sei lá, um passeio com criança. O que você vai fazer? Ou um passeio com seu marido, seu namorado? O que você vai fazer quando estiver lá? Compre, então, antecipadamente os passeios, os traslados, os ingressos, coisas para você fazer na sua estada, ou no Brasil ou no exterior. Basta você acessar o site www.boasviagens.com. Repetindo, www.boasviagens.com.br. Boasviagens.com faz parte da operadora Traveling, né, que opera também essas viagens. Né? Porque às vezes a gente vai, tipo, por exemplo, vai para Nova York, chega lá, e aí não comprou um ingresso, não sabe, enfim, acabou, né? Então, entra no site, você vai gostar. Olha, gente, muito obrigada por estar aqui, adorei conversar com vocês. Obrigada, dá vontade de ficar aqui o dia obrigada, todo. Né? Conversando assim. Como é seu marido? Como é sua filha? Você tá casada, Estela? Não, pergunto. Não, agora tá não. Tá pegando alguém? Não. Aí já são outros 500. Ô, Estela, fala aí, ó, audiência é pra mim, hein? Aliás, me lembrei muito de uma amiga que eu tinha muito querida na revista Amiga, já seria, eu gostava muito dela, a Luzia de Salles, que é, eu não vou dizer com as palavras que ela disse, né? Disse, olha, todo mundo gosta, é a nossa querida amiga, mas ela era editora-chefe da revista Amiga, e disse assim, olha, todo mundo quer saber quem está pegando quem. A expressão era outra, entendeu? Tá, quem está? Exatamente. Mas então, Estela, você está pegando quem? Não, pegando não. Não diria isso. Tá bom, então tá. Depois você encontra, tá? Tá, olha, gente, um beijo carinhoso. Até a semana que vem. Tudo de bom, tá? Até lá.